Por aqui também, eu já comecei a me animar. Legal, já comecei a me animar o negócio. 700 e. Ué. 70. Tudo animal aqui pra chegar no ar, viu, pessoal? 670. Ué. 670 dole uma. A minha era caminhonete, 670. Mole duas. 670. Isso tudo é pra leilão, viu, pessoal? Ué. 670. Vou terminar. Tudo pra leilão aqui, viu? 670. Ó. 670 dólares em duas. 670 foi Toninho, Cristo. Toninho, irmão de Cristo. 670 dólares em três. É três, Rosmar. Toninho. 670. Como é aí, Doquinha? Pode comer. Dois cabritos e uma marranzinha. Como? Dois cabritos e uma marranzinha. Toge Burg e Leandro Lubiano. É. Quem abre? Bora, Fofo. Abre. 150. 160. 200. 200 pro rapaz ali. 210. Pra farofa. 210. 230. 300 de farofa. 350. Não quer deixar a farofa, não. Oi, tudo bom? Achando. 350. André, né? 350 de André. 350 para André. 350. 350 dole uma. Dole duas. E dole três. 350, Rosmar. Aí. É o leilão aqui montando na Paraíba, hein? Botou o bote. Ah, doou. Valeu, Toninho. Valeu, Toninho. Toninho rematou e doou novamente aí esse bode aí. Deixa ele aí. Vamos nessa ali. Deixa ele aí. Carregada aí começa. Oi. Olha o bote aí. É como é aí, Maurício? Três baixos. 300. 400. 400 pra Zé. 400. 400 pra Zé. 410 pra farofa. 450 pra André. De André. Alisson. 450 pra Alisson. 450. 450. 460 pra farofa. 460. 460 pra farofa. Oi, quanto tempo? Calma. Já? O André vai botar mais. É, me diga, ele não vinha, por isso que eu não venho aqui. Calma. 460. Estão gordos. 460. Três baixos, né, Maurício? Ô, Maurício, mais ou menos quantos quilos aí? Mais ou menos. É por aí mesmo, eu também achei. Também achei que era mais ou menos isso aí mesmo. Tá parado, farofa. 460 de farofa. 460 do Leoa. Leva no preço, bicho. 460 do Leoas. Não, rapaz, entrega quase 60. E do Leoa 3, é de farofa. Agora o farofa, agora vai botar pegada. Agora é galinha, né, seu Zé? Vamos, meu filho, bota as galinhas ali pra frente. Bota essa, farofa. 150. Olha, vai pra frente pro povo ver. Bota força no braço, não dá, olha. 4, ei! 8 galinha. 8. 200. 200. 200 pra Giovanni. 200, bora, Cris. 300 aqui pelo seu Zé. 310 ali pra Giovanni. 310. 8 galinhas, viu? 8 frangos. Ô, Júnior, faz uma média de peso aí. 350.
Olha o médio inteiro. 350. 350 aqui, para o seu Zé. No mínimo, filho. É, por aí mesmo. Por aí. 350. 350. Eu tô 350 aqui, pessoal. 350. Bora, eita, bora. Agora tem a coisa. Agora passa um mês comendo. Oito galinhas. Oito frangos. Cada um em média de 10 quilos, cada um. Né, gente? Por aí. 10 quilos. Não, calma, Giovanni. Calma, Giovanni. Calma. Tenha paciência. Esse daí não vou agora, não. Só no final. Isso aí, pessoal. Aqui, ó. Um momento. Toma água. 350, dole 1, 350, 2 e dole 3. 350, Rosmar. Bora, Loquinho, Martim, chama. De novo. Foi doada. Abre, Giovanni, bora. Vamos, Giovanni. 250. Acaba do olho, dá vindo de novo. 250. Ô, oh, a presença hoje ilustre seu PP. Graças. Ô, oh, que coisa boa. 350. Foi. 250 de Giovanni. 250. Bora, vamos. Bora, Cássio. 250. Vendeu, Santa Bíssima. 250, bora. Bora. Já vendeu. Vai, rapaz. Não, farofa. Ô, oh, farofa, só presta com galinha, meu filho. E lá comeu muito ali, farofa. 250. Bora, Neto, toma socorro. Neto tá ali com os braços cruzados. Desencruza os braços, Neto. Desencruza os braços, bora. Bora. 300. 300 pra André. 300. 300. 300. 300. Dole uma. 300. Dole duas. Tá pesada, viu? E 310. 310. Suspirou. 310. Dole uma. Suspirou. 300. Olha, juntinho o menino. Não aguentou o peso. Não aguenta. É verdade. 310. Dole duas. E dole três. É de. É dele. 310. 8. O galera respirou com nós. Bora, Daniel. Quem é agora tá entrando? Bora o bode, bora. Vamos. Bora, fumaça, bora, André. Olha aí, ó. 50 quilos de bode. Vamos, farofa. Oi? 100. Abriu com 100. 100. 130. 150. 150, tô aí. 150. 155. 155. 160. 160. 180. 180. 180. 180. 180. Calma. 180. Vai não. 180. Passa o dia todo dia. 180, dole uma. 180. 180. 180, dole duas. Da Cássio, é de Cássio, 180. 190 pra Toim. Vai, carreiro. 200. Pra Cássio, 200 pra Cássio. 200 pra Cássio. 200, dole uma. Bora, ô, bota, desencruza os braços. Desencruza os braços. Chega. 200 pra Cássio. Dole duas. E dole três. É aí, caso, aí, não o leilão vai demorar bastante, tem bastante, olha, tem as cestas, tem mais bode, é galinha capoeira, essa cabra dá, é porque ela tá assada, e por aí vai, isso aí, pessoal, é a frente do Monteiro na Paraíba.